partida aqui no estádio Nicolau Alaion. A equipe do Vasco toda de preto, quando apita Rodrigo Pires de Oliveira. Rolou a bola no estádio Nicolau Alaion. Aí, primeiros movimentos com a equipe do Guaicurus, com o Bruno. Tentou abrir lá do lado esquerdo, onde está o Matheus. O Matheus, que a gente pode apelidar aqui de Matheus Carioca, já que tem dois Matheus na equipe do Guaicurus, o número 3 e o número meia dúzia. Então, meia dúzia, como ele é do Rio de Janeiro, né, Paulo Júnior? Vamos colocar aqui Matheus Carioca, se é que... se ele deixar, né? Agora não dá para ele conversar conosco. Então, vamos seguir assim. Esse número 6 do Guaicurus, o Matheus Carioca, é menino nascido em 1996, quer dizer, tem 19 anos. 19 para 20 anos, está na idade limite aí para a disputa da Copa São Paulo. E o Matheus, o zagueiro central número 3, é menino 1997, então tem aí 18 para 19 anos. São as jovens promessas aí do futebol, da Copa São Paulo de futebol júnior, que o amigo telespectador acompanha na Rede Vida. Tá certo. Machado? Diga. O Matheus, camisa 6 do Guaicurus, também tem um apelido entre os companheiros de equipe de Esquerdinha. O número 612, então. O Carioca Esquerdinho. Para diferenciar, porque tem dois Matheus, né, na equipe principal do Guaicurus, o zagueiro central e o lateral esquerdo. É o lateral esquerdo número 6, conhecido como Esquerdinha. Menino do Rio de Janeiro, nascido em 1996. 19 para 20 anos. O Esquerdinha. Esquerdinha. Então, vamos lá, vamos com Esquerdinha. O meia dúzia Matheus. Já. Vai entrar, Cruz. Tá aqui conosco. Vai entrar. Trabalha o Vasco. Tenta o arremesso. Vem a bola. E acaba saindo mais uma vez em arremesso manual. Agora para a equipe de Campo Grande. Lembrando que você pode participar no Twitter. É o hashtag Copinha na Rede Vida. Hashtag Copinha na Rede Vida é um hashtag, é um canal aí de Twitter criado exclusivamente para Copa São Paulo de Futebol Júnior, o jogo da velha Copinha na Rede Vida. Você twitta, manda sua mensagem durante todos os jogos até o dia 25 de janeiro da Copa São Paulo de Futebol Júnior. Nós temos esse endereço, então, jogo da velha Copinha na Rede Vida. Tá certo. Cada um no seu. Aí a bola para ser cobrada, bola parada para a equipe do Guaicurus de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Tomou distância o camisa 10. Colocou na área. A bola foi desviada, fica fácil ali para o goleiro do Vasco, João Pedro. Dá o balão, já coloca a bola à frente. Olha só que lançamento, hein? Vamos ver se chega. Quase chegou por ali o número 2 do Vasco, Gabriel. Lateral direito. É mais um. Marca Luiz Otávio. E o Vasco. Tenta sair jogando do lado direito. Olhou pra área. Preferiu a lateral. Caiu lá na linha de fundo o número 7 da equipe do Vasco, Jussa. E conseguiu arrancar um lateral. Aí o Douglas Luiz. Fica ali bem marcado. O Guaicurus sai para jogar. A bola saiu. Trabalhou a equipe do Vasco. Hashtag Copinha na Rede Vida. Hein? Você manda a sua mensagem. Tá aí o Vasco. Vai pra jogar o Vasco. Fica sem a bola. Dá um chutão pra frente. A bola vai e volta. Bora, Bruninho. Vamos, Bruninho. Boa, viu, Jadrei. É nosso, Matheus. Mais uma vez. Vamos, Bruninho. Aí o Guaicurus. Coloca essa bola à frente. Aí o goleiro da equipe do Vasco, João Pedro. Ei, o Erickson, sai. Chama o Bruninho, sai, velho. Chama o Bruninho. Ei, Bruninho, aí Valdir Lucas acompanhando o jogo ao vivo. Obrigado pela audiência. Vinei, Holanda, sempre ligados no futebol da Rede Vida. E você também pode participar pelo Twitter, hashtag
Copinha na Rede Vida. Bola bate e rebate. Acaba voltando por ali. O chute vai passando mais uma vez na lateral. Jogo bem marcado. Um jogo amarrado aqui nesses primeiros minutos. 5 minutos de futebol ao vivo para você. Aí o Vasco da Gama no campo de ataque. Boa bola, hein? Só que não deu. Não deu para chegar, não, o Douglas Luiz. Na tentativa ali, a bola acabou ficando pelo caminho. Mais uma vez, a equipe do Guaicurus tem bola parada. O jogo está mais uma vez parado. Ali toca curto Luiz Otávio. Faz a inversão. Espera a bola chegar. Coloca. Tenta trabalhar ali para sair a bola do campo defensivo. Dá um chutão para frente para ver se consegue ligar essa corrida aqui pelo lado direito. A bola acaba saindo outra vez. Ó, só tem que ter atenção, que eles só trabalham na Opa! Então não deixa o cartão alta, amarelo do juiz. Pulou bem na hora que ele estava Cada sendo um focalizado, seu. Hein, amigo telespectador? Você vê. Vamos, Lucia! Lucia! Tá errado, hein? Ali o cruzamento, a bola acaba passando mais uma vez direto. É só tiro de meta para a equipe do Vasco da Gama. Equipe do Vasco está na sede de São Paulo, estádio Nicolau Alayon, estádio do Nacional Atlético. Quanto ficou o jogo do Nacional? Foi agora cedo, né, Paulo? 0-0. 0-0 Nacional Atlético Clube São Raimundo de Roraima. Ou seja, quem vencer essa partida termina a primeira rodada na liderança deste que é o grupo 27. E que, repito, no estádio Nicolau Leão, temos nesse grupo Vasco, o Guaicurus do Mato Grosso do Sul de Campo Grande, o Nacional da capital paulista e o São Raimundo de Roraima. Como o São Raimundo empatou com o Nacional 0-0. Quem vencer essa partida termina a primeira rodada na liderança. Lembrando que após o final das 3 rodadas desta primeira fase, as 2 melhores equipes avançam para a segunda fase. A partir da segunda fase, os confrontos são eliminatórios. O famoso mata-mata, né? Se terminar empatado, decisão nos pênaltis. Trabalha a bola passa. E vem a equipe do Vasco para o campo de ataque. Gossendei é o nome do camisa 10. Ele vira o jogo, Robinho. Robinho, infiltração boa, Cossendei na finalização. Acaba fazendo desvio o zagueiro Matheus, que chegou ali para tirar, hein? Chegou bem na bola inteiro e acabou fazendo a proteção no chute do Cossendei. Vai para a cobrança então o Robinho com a 18. Pede licença ali pro colega fotógrafo. Toma a distância. E faz o passe. Agora sim, bola para a área. Gol! É do Vasco da Gama. O nome dele é Hugo Borges, tem o número 9 estampado na camisa. Bom o cruzamento do Jussa, hein? Pé esquerdo, bola na cabeça do Hugo Borges. Jogada ensaiada do Vasco nesta cobrança de escanteio. Aos 8 minutos abre o placar aqui o Vasco da Gama. Nada pôde fazer o goleiro Caio. Agora o Vasco da Gama tem 1 e o Guaicurus do Mato Grosso do Sul não tem nada. Vacilo na zaga do Guaicurus, né? Deixaram o Hugo Borges livre. Ali uma falha de posicionamento, uma desatenção na defesa do Guaicurus. E o Hugo Borges testou firme, hein? Mostrou que tem faro de artilheiro, é um bom definidor. Tocou de cabeça no canto do goleiro Caio do Guaicurus. Hugo Borges, o moço de Duque de Caxias, no Rio Grande do Sul, está no Vasco desde 2013, hein? Atacante. Olha a chegada do Guaicurus, o chute cruzado, o bloqueio do Lucas Barbosa aconteceu dentro da área. Juninho faz a abertura, tenta jogar o Guaicurus, o Vasco firme na marcação. Olha só, chega por ali o Douglas, tenta sair para jogar o Vasco. O lançamento ficou ali mais fácil para a defensiva do Guaicurus. Trabalha por ali o Matheus, também o João.
jogadores do Vasco da Gama e do Guaicurus em campo hoje, você ao vivo aqui na Copinha da Rede Vida. Vem o Guaicurus, vem pelo lado esquerdo, cruzamento, corte. Olha só, a bola vai passando e vai ficando aqui para a defensiva do Vasco. Trabalha o Vasco, lado esquerdo. E no rodapé do televisor do amigo telespectador da Rede Vida, os resultados dos jogos de ontem. Copa São Paulo começou neste sábado, né? Os jogos já encerrados de ontem na Copa São Paulo. Olha o Guaicurus, o passe foi bom, o cruzado, chute cruzado. E o goleiro cai para fazer a defesa, o João Pedro. Tá aí, o Noroeste venceu o Palmas, né? 4-0. A Ferroviária perdeu em casa, perdeu na arena para o América de Pernambuco, hein? 2-0. O Santos ganhou do Confiança 1-0. Olha só, essa chegada do Vasco, vem o Robinho, faz o cruzamento, bola para trás, fica só com a zaga do Guaicurus, né? Matou todo o ataque do Vasco, o cruzamento do Robinho. O Santos, o São Carlos venceu o Serrano 5-1. Aí você vendo os resultados de ontem da Copa São Paulo de Futebol Júnior, 47ª edição. Primavera de Indaiatuba 1, Boca Júnior do Sergipe, isso mesmo, 1-1 o jogo. Você vendo os resultados na tela da Rede Vida, a informação chegando para você, amigo telespectador, ligado ao vivo. O Desportivo Brasil venceu o Espigão 4-0. Olha a equipe do Guaicurus. Tem bote. A deixada por ali, Juninho. O toque foi curto, ficou difícil na recuperação. E o Grêmio, bom jogo esse Grêmio Desportivo. O Desportivo jogou certinho, 2-2, hein? Acompanhe detalhes da Copinha no Facebook da Rede Vida e participe ao vivo, hein? Via Twitter, hashtag Copinha na Rede Vida. Você manda a sua mensagem. Daqui a pouco a gente vai mostrando mensagens. O Vladimir Manfrim tá ligado, o Riva Dourado, o Robson. Valeu pela audiência, todos na audiência da Rede Vida de televisão. Aqui o Vasco vai ganhando do Guaicurus de Campo Grande por 1-0. Aí o lançamento. E a bola aqui pro setor esquerdo de ataque do Vasco. Já a recuperação do Guaicurus. Trabalha a bola na saída. Ali o passe aconteceu no ciclo do gramado, esperou a bola chegar o Juninho e acabou sendo roubada a bola que ele esperava. Chove no Nicolau Alaion, chove em São Paulo, capital paulista. Trabalha. A chuva não é muito intensa, aqui as câmeras da Rede Vida focalizaram ali, né? A calha, né? A calha. Então é aquele acúmulo de água, não tá tendo aquela chuva torrencial, né? Ali é a calha, lógico, a água mais represada ali, mas chove sim, mas chove leve. Até porque esses torcedores aí no Alambrado, se tivesse uma chuva forte, não estariam lá não, né? Mas... Só se refrescando por ali. Paulistano, nessa época, tá acostumado com a chuva. Trabalha a bola a equipe do Vasco da Gama. Bola lá no setor direito. Entrou ali o Gabriel. Bola curta ainda, conseguiu a recuperação o Douglas Luiz para jogar com o Hugo Borges. A bola acabou saindo, lateral bola para a equipe do Vasco da Gama. Ali o passe, Iago. Trabalha a bola para sair jogando a equipe do Vasco. Olha que bola perigosa, ainda deu certo. Trabalha Richard. Faz o passe Richard, Robinho. Ficou ali na indecisão, acaba perdendo a posse de bola, vai pro chão, falta cometida do ataque vascaíno. Vai pro chão, fica sentindo ali o Ellison. É, houve um pisão na mão do Ellison. Não foi intencional, é verdade. Mas a disputa foi bem dura. Aí o lançamento direto lá pro lado esquerdo. Aí o Alexandre não conseguiu chegar. Muito, muito, muito longo e forte. Você vai acompanhando o Vasco e Guaicurus. 1-0 Vasco, hein? Seguindo aqui com o futebol. A bola chegando no setor defensivo do Vasco. Consegue sair dali.
E deu tudo certo para a equipe do Vasco. Robinho, pode ser. Vai, Robinho. Vai, Robinho. Trabalhou Daniel. Daniel faz o lançamento. Robinho quem espera. Recebe Robinho. Faz o passe. Guaicurus tenta retomar a posse de bola. Ficou difícil ali, a bola quicou na frente do número 4, Daniel Gonçalves. Com ela, Lucas Barbosa. Vamos, tá longe, Burinho. Trabalhando o Vasco. Vamos, Bruno, mais uma, Bruno, não tem problema. Sai pro jogo. Vem Guaicurus. Olha só, foi tentar tirar, acabou sofrendo a falta. Falta anotada pelo árbitro Rodrigo Pires de Oliveira. Transmitiremos logo mais às 3 horas da tarde. 3 horas da tarde. Bahia e Desportiva Aliança, com Luiz Carlos Fabrini e as reportagens de Felipe Bacarim. Bahia e Desportiva Aliança estão na sede de Taubaté, no Vale do Paraíba. Logo mais às 3 horas da tarde. Valeu. E aí os resultados no rodapé do seu televisor. Esses mais recentes, né? O Capo Favriano e Água Santa. Vitória do Água Santa. Encaixou no Robinho. De Diadema. Ituano ganhou do Santos do Amapá. 1-0 para a equipe do Juninho Paulista. Bom, o Guaicurus tem falta, bola parada. A ser cobrada. Barreira já no local. Corinthians ganhou do Bragantino. Autorizado, Juninho. Bateu o rasteiro, a bola bate no jogador da sua própria equipe e volta. Robinho faz o jogo. O Neymar fica um pouco mais escorregadio. Um pouco mais difícil de fazer o domínio. Uma disputa de bola um pouco mais forte agora. Falta anotada a favor do time carioca. O Coritiba venceu o União Barbarense por 10-0. Isso mesmo. É a maior goleada até agora da Copa São Paulo dessa edição, né? Coritiba 10, União Agrícola Barbarense 0. Intergaúcho 6-0. Para o vice-campeão da Copa São Paulo do ano passado, o Botafogo de Ribeirão Preto, hein? Foi vice-campeão ano passado e esse ano perdeu de 6-0 para o Inter. Fluminense venceu o Real Noroeste 4-1. Você acompanha tudo aqui na Rede Vida. Hashtag Copinha na Rede Vida. O amigo internauta vai participar conosco. Trabalha o Vasco. Tá ali o Richard. Bola pro lado esquerdo, pro Robinho, muito longa. Aí ela acabou saindo. Lateral, bola pra equipe do Centro Esportivo Guaicurus. Juninho vem ajudar aqui no setor defensivo. Tomou uma distância. Acaba invertendo o jogo lá pra lateral esquerda. Ali pelo meio aparece também o Luiz Otávio. Fica preso ali o setor defensivo da equipe de Campo Grande. Trabalha a bola o Guaicurus. O amigo telespectador ligado no futebol ao vivo da Rede Vida. Aí o Vasco, ali o capitão. Então do Vasco, que é o Jussa. Vasco tenta tocar a bola. Acaba ficando um pouco preso ali, mas recebe e toca direitinho ali o Lucas Barbosa. Faz certinho a zaga central, número 3 do Vasco. Segurou um pouco demais a bola agora, mas ainda ganha o arremesso manual. Jogadores ali, você vê, no túnel, né, do jogo da preliminar que aconteceu antes de Vasco e Guaicurus. Nacional e São Raimundo de Roraima. Nacional da capital paulista, São Raimundo 0-0. Então lá é a meninada de Roraima, do São Raimundo. Meninada que está assistindo agora o jogo de fundo aí entre Vasco da Gama e Guaicurus. Por enquanto 1-0 Vasco. Gol do Hugo Borges, centroavante vascaíno, menino de Duque de Caxias. Tem 18 anos o Hugo Borges. Trabalhando o Guaicurus. Estamos aí quase 20 minutos de jogo. O gol foi marcado aos 8. Daqui a pouco eu pergunto pro Paulo. O Vasco marcou o gol e deu uma tranquilizada. Vamos lá o Robinho. Tá com a bola dominada. Faz o passe, Jussa. Vem pro jogo o Vasco. Pelo meio, boa bola. Olha só o lançamento. Acaba passando um pouco, né? A dosagem do Douglas Luiz foi um pouco maior
do que esperava o Cossendei. Recompõe, Robinho, pro Bruno. Vai, Curuz. Recompõe primeiro pro Bruno. A tentativa e a falta anotada. Paulo Júnior, o Vasco fez o gol aos 8. Depois acabou segurando um pouco o resultado, não? É muito cedo para isso. Não está segurando o resultado, não. O Guaicurus também é uma equipe, não é, já disse até antes da transmissão, o Guaicurus é o quarto ano seguido que esse clube disputa a Copa São Paulo. Quer dizer, já tem um know-how, uma experiência de Copa São Paulo, né? E um detalhe interessante, Machado, o campo do Nicolau Layão, as dimensões são reduzidas, né? Não é aquele campo chamado Campo Grande, como é o Serra Dourada, por exemplo, né? Então o jogo ele fica mais intenso mesmo. Você pode ver que quando o Vasco pega a bola, já tem que ter um jogador do Guaicurus ali marcando. Também quando a equipe do Guaicurus propõe ataque, a marcação tem que diminuir rapidamente, porque é um campo mais estreito. Então ele tem essa característica, né? Do estádio Nicolau Layão, na zona oeste de São Paulo. Tá certo. Tá aí o Juninho, toma distância, olhou pra área. Bota o corpo na frente. Autorizado. Vem bola pra área, levantamento feito. O goleiro saiu bem João Pedro, hein? Tenta a recuperação o Vasco. Olha só, sem brincadeira, dá o chutão pra frente. Olha só, a tirada de corpo quase deu certo ali do Hugo Borges. Autor do gol do Vasco aos 8. Tem que trabalhar essa equipe do Vasco, né? E tem que ver quem se destacar e destacar muito. Se é que o Vasco se classifica para outra fase. A verdade é que o Vasco vai disputar a Série B do Brasileiro. Na Série B dá para aproveitar. Se tiver um talento aí, Paulo Júnior, dá para aproveitar assim como o Palmeiras fez, não é? Quando caiu em 2002. Em 2003 já usou meninos da Copinha daquele ano. O próprio Wagner Love, né? Foi destaque. E você já responde, Machado, ao Vanderlei Oliveira e muitos tuiteiros aqui mandando. Queria saber essa relação, né, do time da base com o possível rebaixamento da equipe principal ano passado. Como é que isso afeta a equipe da base? Você deu aí já a resposta para esses tuiteiros, né, na visão positiva, né? Que muitos jogadores aí podem ser aproveitados na equipe principal. O Vasco tem que, no seu elenco principal, voltar à Série A do Brasileiro. Dúvida, Vasco volta sim, com certeza. Elaine? Machado, só lembrando que da Copinha do ano passado foram convocados já jogadores para a equipe principal do Vasco. Então, Gabriel Félix, o Alan Cardoso, o Cadu Fernandes, o Andrei Ramos, Evander Ferreira, Matheus Vital, Caio Monteiro e Renato Kaiser, que jogaram a Copinha no ano passado pelo Vasco, esse ano não puderam estar aqui com a equipe, mesmo com idade, porque já foram convocados pela equipe principal. Agora, quem está aqui, a maioria, é o time do Sub-17 do Vasco, que ganhou o Campeonato Estadual lá no Rio com esse time. Então, a base, a grande base da Copinha do Vasco de agora são os campeões do Sub-17 Carioca. Tá certo, a informação é boa, é necessária, né? E mostra como o Vasco estava carente de elenco esse ano de 2015, né? Ano passado, há três dias, 2015. Tinha aí pelo menos 7, 8 jogadores que a Helena citou, que foi pro time de cima. Daí a chegada do Guaicurus. Trabalhando o Vasco da Gama. Olha só, no carrinho. Mas a bola acabou passando ainda para a equipe do Vasco e sobrando aqui para a zaga do Matheus. Em Cacilândia, tem um torcedor torcendo aí para o Guaicurus. Luiz Antônio Neves. Aí é carioca torcendo para o Vasco. É o Vascão. Eduardo Felipe. Já deu um palpite aí, Guaicurus, 2-1. Ou é torcedor do Guaicurus ou é flamenguista, tricolor? Ah, com certeza. Tá falando que o problema do time do Vasco passou até pra molecada da Copinha. Nada a ver, o Vasco tá ganhando aqui, rapaz. Carlos Rottmann também ligado. Olha o cruzamento, vem bola pra área. Aconteceu a finalização, mas houve a falta, né, do ataque. Vascaínos e a família Rede Vida lá em Contagem, Paulo Júnior. Minas Gerais acompanha o time do Vasco. Tem vascaíno em todos os cantos do mundo, do Brasil, né? Michel Schwab. O Jusce é o volante moderno. O Jusce é o número 7 do clube de regatas Vasco da Gama.
destacada aí pelo amigo internauta. Vamos ficar de olho no Jussa, hein? Tá certo, também ligado o Pedro Henrique Dourado. E vem cruzamento, vem bola. Olha só, saiu bem o goleiro João Pedro do Vasco e tirou. Vai pro chão ali. Houve falta no Wellington, no Gabriel. Gabriel é quem sofreu a falta da equipe do Vasco da Gama. Trabalha a equipe do Vasco. Ele trabalhando para sair jogar o Jussa. Esse é o Jussa que o rapaz acabou de se referir sobre ele há pouco. O Jussa fez o passe, o Robinho saiu bem da marcação, tem velocidade, tem três atrás dele. Foi pro chão porque ele sentiu a mão do Marcelo, né, nas suas costas. A verdade é essa, ele acabou se jogando. O juiz entendeu assim, Paulo Júnior, e também foi essa a minha visão. Para mim, acertou o Rodrigo Pérez de Oliveira, árbitro da partida. Rodrigo Pérez de Oliveira tem 31 anos e ele já há um tempo já está no quadro de árbitros da Federação Paulista, desde 2004, Rodrigo Pérez de Oliveira. Pois é. O toque não foi suficiente para derrubar, é verdade. Seguiu ali o Vasco. Tem aí o Vasco da Gama com o Cossendei. Foi pro chão Cossendei, sofreu a falta. Não sofreu não. Segundo a arbitragem, segue o jogo. Vem a bola, vem o Guaicurus, vem aqui, lado direito. Vem a equipe com o Ellison. Ali o passe aconteceu. Olha só, a tiradinha do Juninho. E foi pro chão. O Juninho, camisa 10 da equipe de Campo Grande. Olha aí de novo, ó. Ele vai tirar. Aí toma um rapa por baixo e acaba sofrendo a falta. O Vasco já recuperou aqui no campo defensivo. O passe era bom, mas foi um pouco mais longo do que esperava aqui o lateral do Vasco. O número 62, o Richard. Aí, já encosta pra ele, vem. Trabalhou vem bola. Embora. Calma, até o final. Girou por ali. Isso, já morreu. Pronto, tentou a bola por ali. Acaba. Oi. Ficando com ela o camisa 8. O Douglas. Aí o Douglas. Ali na disputa de bola, acaba caindo. E a falta tá anotada. Mais uma vez pro amigo telespectador participar ao vivo conosco. Hashtag Copinha na Rede Vida. Jussa. Vai, Jussa. Aí o passe pro Cossendei. Jussa. Robinho vem buscar jogo. Para a bola, Robinho. Tenta fazer a jogada por ali. Houve o passe no círculo central. Chegando para jogar o Lucas. Aí o Lucas. Passa pela marcação. Levou para a linha de fundo, tentou o cruzamento, vem bola para a área de cabeça, finalização, acaba passando, não saiu. O Sendei vai buscar a posse de bola, já faz o passe aqui para o Jussa. Jussa fez o cruzamento que foi o gol do Vasco, é ele que está com a bola. Vem novo cruzamento, tentou ali o número 8, Douglas Luiz. Vai sobrando lá do outro lado, quando chega Gabriel. Gabriel faz o passe, Iago Índio, encara a marcação. Tirou, mandou pro pé esquerdo, colocada, mas a bola acaba passando pela linha de fundo. Aos 28 minutos, onde o Vasco vai ganhando do Guaicurus aqui pela Copinha, primeira rodada. O Vasco da Gama tem um, o Guaicurus não tem nada por enquanto. E você percebeu o destaque dessa jogada? O apoio dos dois volantes no sistema ofensivo do Vasco da Gama. O Jussa, né? Um cruzamento e depois o tiro final do Iago Índio. Os dois volantes do Vasco da Gama apoiando quando a equipe ataca, viram ali. Meio, como se fossem meias, né? Apoiando o ataque. É o que o telespectador disse de volante moderno, né? E o volante, hoje em dia no futebol, tem que ter essa capacidade, né? Física e técnica, como tiveram o Jussa e o Iago Índio no lance anterior. Ali o lançamento. Procurou o Douglas. A bola acaba saindo. Douglas vai para cobrança do arremesso. Chega ali o Cossendei. Devolveu. Três ali na marcação, vão tocando bola, Cossendei e Douglas. Um pouco mais atrás, agora abertura aqui pro lado esquerdo, do setor do Vasco. Vem Richard, o cruzamento aconteceu e a defesa do Caio aconteceu também. Vem aqui na zaga vascaína com Daniel Gonçalves, marcou bobeiro Daniel, vem pro jogo,
Vem pro jogo, fica ali na indecisão, na indefinição, acabou perdendo pro Daniel, que recupera na sequência. Vem o Vasco, Robinho, tem velocidade, tentou o lançamento por ali, tava no caminho o zagueiro. A jogada foi inteligente, mas não deu certo. Trabalha na saída de bola com o Marcelo lá do outro lado, Marcelo e esquerdinha. Aí o Marcelo, Matheus. O passe aconteceu. Vem a bola aqui do lado direito, o Ellison. Ali o toque ficou um pouco diminuído, o espaço. Bola para o Vasco. Trabalha no arremesso a equipe do Vasco da Gama. Iago Índio entregou para a defensiva. Lucas Barbosa. Trabalha do lado direito a equipe do Vasco para sair jogando aos 30 minutos. Douglas Luiz. Vem com ele, Douglas Luiz. Bom lançamento do Douglas. Vem aqui do lado direito, mas chegou ali o Gabriel e a bola acaba saindo mais uma vez. Ali a tentativa do Douglas mais uma vez. A marcação vai em cima dele, o esquerdinha. Fica dois ali em cima dele. Ficam dois. E aí a lateral é marcada para o Guaicurus. Arremesso. Aí o Vasco. Tem a posse de bola a equipe vascaína. Cossendei com a posse de bola. Ali pelo meio. Trabalha Cossendei mais uma vez. Tentou o lançamento para o Igor. Iago. A bola mais uma vez. Agora para o comandante de ataque, o Alexandro. Vem ele com a bola dominada. Tem marcação em cima dele. Tenta centralizar. Agora sim. Boa bola. O giro para fora. Lucas teve a chance. Entrou sozinho. Recebeu uma bola muito boa. Fez um giro, né? Tem ali a habilidade. É magrinho, tranquilo para girar. Quando mandou o pé direito, a bola passou ao lado do gol defendido pelo João Pedro. Boa chegada do Guaicurus, Paulo. Tranquilo para girar e tranquilidade excessiva nesse setor defensivo do Vasco pela lateral direita. Hein? Deixaram o Alexandro invadir a área. Liberdade ali. Tem que ter uma aproximação, né? Ou do lateral ou do zagueiro central ali. Alguém tinha que encostar. O Alexandre trocou para trás. O Alexandre e o Lucas fez o giro. Quase o Guaicurus de Campo Grande empata. Vem bola, vem bola, vem Robinho, vem Robinho. Vinha Robinho, não vem mais. Porque houve saída de bola. E o árbitro viu. Vamos ver de novo? É, fiquei na indecisão, acho que não, hein? A bola tem que sair toda a risca, né? Parece que não saiu, não. Pra mim não saiu, não. Mas é um lance difícil, porque é um lance rápido, né, pro assistente. E o Robinho é rápido também. Bem rápido. Trabalha o Guaicurus. Pessoal ligado na Rede Vida, hein? Vamos mandar mensagem? Vamos lá para hashtag Copinha na Rede Vida. Vamos participar ao vivo, igual o Valdir Passarinho, Rio Preto, também acompanhando ao vivo e mandando as mensagens, vendo o Vasco da Gama. Já estamos entre os 10 mais citados no Twitter, né? Pelo hashtag Copinha na Rede Vida. Já estamos, tem aquele nome bonito, né? Entre os Trending Topics, né? Pois é, Trending Topics. Como é que é, mano? Trade stop. Os TTs da Rede Vida. Já estamos entre os mais comentados. Tá certo. O Paulo Júnior tá gastando o inglês aqui. Trabalhando a equipe do Vasco. Aí o lançamento lá pro lado direito do ataque. O cruzamento ainda deu certo, só que antes chegou ali o meia dúzia, o esquerdinha, para tirar. Trabalhando o Vasco. Mais uma vez, a zaga de Campo Grande chega e tira de lá. Opa, escorregou. Foi pro jogo, tá valendo. E por baixo, um lance mais duro agora. Tá valendo, vai pro jogo, vai pro jogo. O Guaicurus de Mato Grosso do Sul. O lançamento um pouco longo, vai se esforçar pra chegar e chegou o Lucas. Cruzamento do Lucas, entregou essa bola aí pro Douglas, né?
Aí o Douglas sai jogando tranquilo. Sai com a posse. Vem pra jogada, vem pra jogada a equipe de Mato Grosso do Sul. Trabalhou, tentou o giro, foi pro chão o jogador Douglas. Houve falta do ataque da equipe do Guaicurus. Por isso a falta está anotada mais uma vez na 47ª Copa São Paulo de Futebol Júnior, é aqui na Rede Vida. E lembrando que hoje, neste domingo, às 15 horas, 3 da tarde, tem Bahia e Aliança, Desportivo Aliança, ao vivo aqui na Rede Vida, hein? Torcedor do Bahia, pode ficar ligado aí, porque às 15 horas tem transmissão do Luiz Carlos Fabrini. Aí a cobrança do Richard. Recebe de volta. Com ele, Jussa. Jussa toca fácil. Aí Robinho leva pra linha de fundo. Fica ali sem espaço. Acaba saindo. Agora sim. Sem dúvida nenhuma, a bola saiu pela linha de fundo. E você vai acompanhando tudo aqui ao vivo no canal da família. E o técnico Luiz Carlos Mendes, do Guaicurus, deu uma bronca agora no Bruno, né? Naquele toque do Robinho em profundidade. Porque o Bruno, ele ficou perdido, né? Ou ele apertava ali, diminuía a marcação, ou ele ficava ali na sobra, né? E acabou tomando bola nas costas. É que o Vasco não conseguiu dar sequência à jogada. Por isso dessa bronca aí do Luiz Carlos Mendes com o Bruno, né? Dizendo, atenção, Bruno, ou diminui, ou define, né, a marcação. Senão acaba levando aquela bola colocada ali na frente pro atacante, pode dar problema. Olha a chegada do Vasco, cruzamento, passando aqui do outro lado, Robinho dominou, tirou, colocou, defesa do goleiro, olha só, insistiu, defendeu duas vezes, Caio. Caio faz um milagre aqui no Nicolau Alayon, hein? O Robinho fez certinho, ele tirou do zagueiro, mas chutou fraco, o goleiro defendeu, se levantou, olha só, aí o tiro do Douglas, defendeu o Caio mais uma vez. Belo, bela jogada do Vasco, tem ainda essa aí, ó, esse chute forte do Cossendei. Chegou mais uma vez, no escanteio, o Vasco tem a posse de bola, Robinho, quando tirou dessa vez tinha outro na marcação, insiste Robinho, insiste em errar mais uma vez o Robinho. Aí o Vasco, olha só, o lançamento foi do menino do Vasco. O goleiro saiu e saiu bem o João Pedro. Desperdiçou o lance, mas o João Pedro viu que tinha falhado a zaga do Vasco e já saiu bem antes, né? Foi muito bem o goleiro vascaíno agora, Paulo. Aí o Vasco fez aquela blitz, né? Todo mundo foi pra cima ali na área do Guaicurus. Acabou desguarnecendo, o que é natural, né? Nesse contra-ataque. A questão é que o Robinho não podia ter desperdiçado, né? Ele até pintou o primeiro lance, pintando o zagueiro, depois acabou concluindo mal, né? E aí uma confusão, o árbitro, além da comissão técnica ali do Guaicurus, né, Elaine? E tá expulso gente do Guaicurus aí da comissão técnica, Elaine. É, na verdade, a confusão começou quando o árbitro, né, se aproximou aqui para expulsar o técnico do Guaicurus, o Luiz Carlos Mendes, já que ele está, durante todo o jogo, ele está orientando os seus jogadores, mas está um pouquinho alterado e está cobrando bastante a arbitragem. Então, o árbitro principal expulsou ele e agora ele está ali ainda tentando explicar, conversando com o árbitro, mas já vai ser retirado do campo. É, ele vai ali conversar com o jogador do Vasco, com o dedo em riste, né, Paulo Júnior, ele acaba, olha lá, ele empurra e acaba perdendo a razão aí. Ele não tem nada que fazer isso. É, ali o quarto árbitro observou, né, e depois deve ter alertado o árbitro central, né. Agora, não sei... Técnico agora, não? Mas, é porque o técnico tá ali, passando instrução para os jogadores. Vai embora, meu! Dizendo, eu tô indo embora, mas ó, vocês façam isso, isso, ó. Tá, virou tempo técnico mesmo. Que beleza, hein? Polícia é acionada. Agora, se é por aquela imagem, Machado, se é por aquela imagem, é lógico, o técnico não tem que colocar dedo em riste, né? Colocou a mão no peito do jogador. Agora, eu não achei uma atitude muito assintosa ali do treinador do Guaicurus, naquela imagem, né? A gente não sabe depois o que ele pode ter falado pro árbitro, pro quarto árbitro ali. A gente não sabe a história
do jogo desde o início, né? Como ele está se comportando ali no banco de reserva desde o início. A gente só tem aquela imagem para avaliar. O retorno da Elaine, que ele já estava desde o início do jogo, a Elaine disse para a gente agora, está ali perto do treinador, está desde o início do jogo falando com o árbitro. Tá? Isso aí realmente o árbitro vai se irritando, né? Agora, por aquela imagem isolada assim, dá a impressão até que o técnico, o árbitro foi muito severo com o técnico. Agora, como a Elaine disse, o técnico toda hora falando com o árbitro vai se irritando também, né, Marcelo? É, e no Nicolau Alayon, o Paulo é bem próximo ali, né? Aliás, é muito próximo, é quase dentro do gramado. É do lado, né? Então, acaba se irritando, sim. Acaba. Falou demais, o árbitro tem todo o direito de fazer o que ele fez. Vamos lá, segue o jogo. Tentou girar por ali, o Robinho fica na marcação. Vem a equipe do Vasco. Trabalha o Vasco com o Índio. A abertura com o Gabriel. Aí o Gabriel colocou na frente, foi bem. Até girar ficou difícil, mas o Marcelo foi lá e buscou. Buscou o Marcelo, tem velocidade. Fez o break. Conseguiu fazer o passe. Tem bola pelo meio. O Vasco tenta recuperar a posse de bola. Foi bem o Jussa. Ficou ali o Cossendei. Cossendei abriu para o Robinho. Robinho entregou, bola boa, tá valendo, Jussa, foi pra linha de fundo, cruzamento, passa por todo mundo, chegou ainda pro Douglas, que chuta e a bola é desviada, escanteio. Caio tocou na bola por último, goleiro do Guaicurus, escanteio anotado. É de novo, ó, chegando, aqui a marcação chegou firme também, o Douglas teve que se virar rapidamente. Mas mesmo se não houvesse o toque do Caio, parece que a bola ia para fora. Mas segue o jogo. Segue o jogo, vai pro escanteio. O Vasco. A bola passou por todo mundo. Tira ali a zaga com o Matheus. Bola no chão, tenta fazer o giro, Lucas. Boa bola do Lucas. Se manda Alexandre, tem que ter velocidade. Não teve. Foi mais rápido o Gabriel. Faz a base para ele. Gabriel para a bola num quarto de círculo, faz o passe, o Vasco tenta não se desesperar na saída de bola, acaba perdendo por ali. Tentou o Wellison e acaba ganhando ainda o arremesso manual, não, vai pro Vasco, né? É pro Vasco, acaba perdendo então a posse de bola a equipe do Guaicurus do Mato Grosso do Sul. Ali de cabeça, a bola saindo mais uma vez. Calma, Richard. Calma. E ali vai com mais calma o Richard para fazer a cobrança. É o que pede o seu treinador, o Rodney Gonçalves. Vem bola para a equipe de Campo Grande. Vem esquerdinha. Olhou para a área o esquerdinha. Afastou um pouco a bola. Juninho também faz o recuo. O Vasco marcando em cima, marcando firme. Então a equipe do Guaicurus tem que se ficar a bola para ver se consegue um espaço. Vai trocando a bola. Ninguém encara. Aí o Juninho. O Juninho ficou com medo da marcação e acabou espanando essa bola. Mas o Matheus, olha só, meu Deus do céu, como gosta de emoções a equipe do Guaicurus, hein? Matheus podia ter chutado então para a lateral, né? Não recuado para o goleiro. Esse toque em retrocesso, em campo menor, assim como é o caso do Nicolau Alayon, ele é mais perigoso ainda, né? É verdade. E você recuar uma bola dessa para o goleiro, pode ser fatal, né? Pois é, 43 minutos. Jogo ao vivo para você aqui na Rede Vida. Este é o primeiro tempo, ainda temos o segundo tempo, hein, amigo telespectador? É, quem está acostumado com o jogo às 10, esse começou às 11, ao meio-dia vira. Em intervalo vamos ter um show de gols, Machado? Tem bastante gols. Gols do Santos contra o Confiança, tem o Corinthians, que ganhou do Bragantino 2-0, o Rio Preto perdeu para o União Mato Grosso 3-1, e tem Sport e Atlético Paranaense também. Jogo Sport Recife e Atlético Paranaense, o Sport ganhou. Tira a bola ali o Robinho. Mais uma vez. É o Robinho. Faz a abertura. Aí o Cossendei. Bola à frente. Tira de lá o Guaicurus. Aí o Vasco. Recuperação. Tentou a bola lá do direito. Sai o goleiro. Fica com ela. O Caio. Caio que fez duas defesas
muito boas no primeiro tempo. Vem, vem, equipe do Guaicurus com a esquerdinha. Boa bola. Tá de frente pro gol. Tentou tirar da zaga. Tá com ela dominada. Olha aqui, boa bola pro Ellison. O Ellison. O Ellison faz o recuo para o goleiro João Pedro. Quando tem 3 minutos de acréscimos, vamos a 48. O Ellison acabou jogando de graça nas mãos do goleiro João Pedro. Mas amigo telespectador, pode reparar nesse lance aí de ataque do Guaicurus. Houve uma falha de posicionamento do Vasco. Desceram os 4 zagueiros do Vasco, fizeram aquela linha de 4, mas não chegou ninguém do meio de campo. Ali, um volante, um meia tinha que aproximar, né? Porque ficou aquele sistema ataque contra defesa, né? Os 4, aquela linha de 4 zagueiros e sem ninguém ali no meio de campo para aproximar. Ali houve uma falha de marcação do Vasco, que o Guaicurus não soube aproveitar, né? Trabalhando o Guaicurus. Precisa definir, né? Não define. Mesmo aquele chute cruzado do Lucas foi para fora, mas ele tentou, né? Foi tentar chutar pro gol. E o lançamento, todo mundo levantou a mão. E o que vale é o Bandeira, que também levantou. Então o jogo está parado. Impedimento anotado. Confiaram demais no assistente, essa linha do Vasco, né? Porque o jogador do Guaicurus, o Alexandre, ali estava livre, né? Mesmo ele em posição de impedimento, mas se lá ele consegue uma mesma linha ali, o zagueiro não tem tempo, não tem espaço para conseguir tirar essa bola do Alexandre. Tudo bem, faz a linha ali, o impedimento faz parte tática, da tática do futebol, mas deixaram o centroavante livre e confiaram no impedimento, né, nessa jogada de impedimento. Vem jogada, vem aqui pelo lado direito o Vasco com o Gabriel, cruzamento para a área, tirou na primeira, tenta recuperação aqui na segunda ainda o Guaicurus, agora sim, limpou a posse de bola, o Juninho está esperando, antes dele o Lucas. Lucas com 2 em cima dele por ali. Fica difícil sair da marcação do Douglas. Douglas tira a bola pela lateral. Lateral bola para a equipe do Guaicurus do Mato Grosso do Sul. Aí o arremesso. Arremesso feito. Tentativa. Ficando ali para o Vasco. Iago Índio. Inversão de jogada, tentando o lançamento. Antes dele o Bruno bateu na bola, já conseguiu arrancar aqui um lançamento pro Alisson. O Alisson. O Alisson é muito desesperado, ele tem que ficar um pouquinho mais calmo. Agora sim. Aí o zagueiro do Vasco, o Daniel Gonçalves. Olha só, boa roubada de bola por ali do Bruno, hein? O Guaicurus quer definir muito, a bola tá quente no pé dos jogadores de Guaicurus. Olha só, tá valendo isso aí. O Guaicurus tá no campo de ataque. Dificuldade para fazer o passe. Difícil, ninguém chegou para encostar. Ninguém acreditou na jogada. Douglas. Douglas tranquilo. Fica com a posse de bola. Quando apita, Rodrigo Pires de Oliveira, termina o primeiro tempo aqui no Nicolau Alayon em São Paulo. Aqui o Vasco está ganhando do Guaicurus. Vasco 1, Guaicurus 0. Elaine, é com você. Guaicurus já retornou também o Vasco. A bola vai ser neste momento em que apita Rodrigo Pires, começa o segundo tempo, o Vasco da Gama tem a posse de bola. Já tocando bola aqui no campo defensivo. Aí o Vasco, Daniel. Procura para jogar com ele. O número 3, o Lucas Barbosa. Vem ajudar também o 2. Trabalha o Vasco. Aí Douglas Luiz. Bola pelo meio. Vem o Vasco, tenta a recuperação, de calcanhar, o passe. Passe por ali, o Iago, tá aí o Índio. O Índio recebe de volta. Segurou um pouco demais, a marcação do Guaicurus estava bem fechada. Não conseguiu deixar ele jogar, não. Tá aí o Robinho. O passe pro Cabo, lá o Jussa. Aí, ó. Esquiou o Matheus e acabou fazendo a falta. Só lateral para a equipe do Vasco. Lateral bola pro Vasco, você participa ao vivo conosco, hein? Você já sabe, hashtag Copinha na Rede Vida. Tudo junto, você participa ao vivo
Fique à vontade de mandar a sua mensagem, sua crítica. Também a gente lê aqui ao vivo. Hein? Não, ao vivo não. Depende da crítica, né, pô? Aí o Vasco da Gama. O Guaicurus tem a posse de bola no campo defensivo. Esse aí o Bruno deixou. Opa, peraí que eu tô conversando, querido. Então tá bom. É, não sei se a Elane tiver algum detalhe. Ficou difícil ali. Machado? Diga. É, agora a orientação é para o árbitro pediu aqui para que os policiais oriente que o técnico que foi expulso fique no vestiário. Na verdade, ele está ali na arquibancada e parece que está dando instruções, continua falando bastante. Então, é para ele não se aproximar do alambrado ou ficar no vestiário. Um detalhe interessante que o estádio Nicolau Leão, que nem você destacou, Machado, o alambrado fica do lado ali, né? Então, ele grita do alambrado, os jogadores conseguem ouvir também instruções. Agora, a questão ali, opinião bem pessoal, acho que o árbitro ali, ele interfere, porque na regra do jogo é o seguinte, ele está fora, ele está excluído, ele está no alambrado, ele está como um torcedor ali. Ele está fora das quatro linhas, ele está excluído do jogo, já completo. Vem a chegada do Vasco, chute cruzado, pegou mal na bola, fraco, e acabou chutando para fora ali o camisa 2 do Vasco Gabriel. Eu também, eu concordo com você, Paulo Júnior, ele está fora do campo de jogo, né? Tá ali onde pode ficar a comissão técnica. Diga! E isso que o Paulo falou foi uma orientação que o pessoal da federação acabou de passar aqui por quarto árbitro. Que dentro do gramado ele foi expulso, então ele está fora. Ali já conta fora do gramado, que o árbitro então não poderia... expulsar ele também da arquibancada. Essa aqui, foi a orientação do pessoal da Federação Paulista. O cinegrafista aqui, o nosso câmera 2 aqui, dá pra pegar ele. Ele tá ali, ó, de frente, na arquibancada vermelha ali. No campo defensivo ali do Guaicurus. Ele tá por ali, dá pra ver ele de frente. Depois a gente mostra. Porque vem chegando aqui o Guaicurus. Tá chegando aqui. Fez o giro, foi pro chão. O jogador número 9, o Alexandre. Falta do Iago Índio, Machado. Ele tá excluído do jogo, ele tá na posição lá de torcedor, né? Agora, o árbitro viu no seguinte: eu expulsei o técnico justamente pro técnico não passar instruções. Aí, ó, o treinador. Tá aí, ó, tá do outro lado. E dá pra ouvir, evidentemente, porque o estádio ele é muito próximo mesmo à arquibancada do campo de jogo. O árbitro entendeu que ele tá influenciando no rendimento da equipe. Então, quer que o policiamento tire ele de lá também, né? Pois é, aí não, né? Aí não sei, tem que ver o que manda a regra. Vamos ler o 9, Alexandre, para cobrança. Tomou a distância ali. Teve um problema, depois eu volto a falar sobre isso, Paulo Júnior. Vamos ver a primeira falta. Porque o Guaicurus tem a chance. Pé direito, direto para fora. Pegou mal na bola, muito mal. A regra até é subjetiva nesse ponto, Machado, porque o árbitro ele tem plenos poderes na partida, inclusive de acionar o policiamento, né? Em contrapartida, o técnico está na posição de torcedor e está excluído da partida. Ele não está mais no jogo. Só que o árbitro tem poder de acionar o policiamento. Isso cabe ao árbitro, né? Pedir para o policiamento intervir em qualquer parte aí, não só dentro do gramado, mas fora também, na arquibancada também. Então, acaba se sendo subjetivo, acaba tendo o árbitro tendo essa prerrogativa, vamos dizer assim, né? Ele pediu para o policiamento tirar o técnico dali, porque o técnico está influenciando, tecnicamente, né? Está influenciando no rendimento da sua equipe, porque estão ouvindo as instruções do treinador. Mas é porque o estádio é próximo ali à arquibancada do campo. Trabalhou, vem o cruzamento, bola para a área, de cabeça. É a bola para a equipe do Vasco. Tenta a jogada, a bola acaba saindo. Saiu a bola, apenas tiro de meta. Tá aí o pessoal acompanhando ao vivo, Paulo Couto, dizendo que o... Tá ali, ó. O policial chegou e vai pedir pra retirar o técnico. É, um problema. Esse Robinho joga muito, o Paulo de Pouso Alegre tá dizendo, o de Pouso Alegre em Minas Gerais. Alguns discordam, né?
Felipe Amaral, vamos lá, Vasco, fazendo mais um para garantir a vitória. Olha só o Vasco, faz o cruzamento, passa por todo mundo, corta a zaga do Guaicurus, hein? Boa jogada, vamos ver se define essa jogada do Alexandre. Tá com a bola aqui dominada. Fez o lançamento, olha só, se chegar é boa jogada, chegou, dominou, tentou o giro, só que o zagueiro é grandalhão, tem jeito de zagueiro, é bom zagueiro, jogador do Vasco, hein? Foi e tirou de lá o Daniel Gonçalves. Tem escanteio, o jogo não para. Eu me lembro, Paulo Júnior, não sei se foi no Paulistão, o Oswaldo de Oliveira, do Palmeiras, foi expulso, ele ficou ali na Allianz Parque, bem próximo também. Também foi pedido para retirar de lá. Agora, deve ter alguma orientação sobre isso. Então vem lá, Guaicurus. Vem o cruzamento, de cabeça faz o corte o jogador de Campo Grande. O Vasco vai ganhando por 1-0, segundo tempo de jogo. Novo cruzamento, vem bola para a área. Passou ali. A zaga do Vasco consegue afastar, mesmo na tranquilidade. Há orientações e há a regra, né? A regra diz que o técnico, na arquibancada, ele não é um personagem do jogo. Ele está excluído do jogo. Mas, ao mesmo tempo, a regra diz que o árbitro tem pleno comando diante do policiamento. Se o árbitro ele dá ordem para o policiamento, durante a partida, para o policiamento, quero que retire o técnico dali, isso o árbitro tem esse poder, né? Tem essa prerrogativa. E uma regra mais nova adaptada a essa situação é do radinho. Antigamente o técnico era expulso e podia usar radinho, WhatsApp, hoje não pode mais. O técnico não pode mais ter contato nenhum com o banco de reservas da sua equipe, o técnico expulso. Então a regra traz esses três detalhes. O que eu entendo disso é subjetivo, porque ao mesmo tempo que ele está excluído da partida, mas o árbitro ele tem essa prerrogativa de orientar, de passar uma ordem para o policiamento. E foi o que ele passou. Quero que tire aquele cidadão de lá, porque ele está, na visão do árbitro, interferindo tecnicamente do jogo. Ele está expulso, mas ao mesmo tempo ele passa instruções e os jogadores do Guaicurus conseguem ouvir essas instruções. Pois é. Tá bom. Mas aí, acho que ele foi convidado a se retirar mais uma vez. Aí vem o Guaicurus, portanto, com a jogada lá do lado direito. Boa jogada ali do Luiz Otávio. Luiz Otávio com a bola. Dominada. Tem jogador em cima do Luiz Otávio. Ele conseguiu ainda arrancar um cruzamento, só que sem direção. A bola acaba passando e ficando pela linha de fundo. Opa, parece que o técnico foi pro túnel ali. Diga. Calma, calma. Só confirmando, o técnico realmente não pôde ficar na arquibancada. Foi encaminhado pro vestiário. Agora quem assume o time é o vice-presidente do Guaicurus, o Lincoln Fonseca. A gente falou um pouquinho dos jogadores do Vasco que foram convocados pro profissional, mesmo tendo idade para jogar a copinha. Aqui no Guaicurus, todos os meninos que estão listados para essa copinha já participaram do time profissional. Tá certo, vamos lá. Deu uma espanada ali. E parece que sentiu ali o Daniel Gonçalves, que está saindo ali, o zagueiro. Vai ser substituído, Elaine? Tem alguma movimentação por aí? Isso, Machado. Vai sair o camisa 4, o Daniel Gonçalves, que é zagueiro, para a entrada do camisa 11. O Paulo Vitor, que é um atacante. Vai para o jogo, então, o atacante Paulo Vitor. Saiu o zagueiro Daniel Gonçalves. Deve recompor ali com ele. Talvez o Iago. Não sei. Aí o Iago Índio, esse mesmo. Ele que está, parece que compondo a zaga junto com o Lucas Barbosa, esse aí que é bom jogador. Valendo Douglas. E o Paulo Vitor, outro menino sub-18, né? Tá abaixo até do que pede a categoria da Copa São Paulo. Juninho, boa bola de frente pro gol. Demorou pra definir. Na trave. O Guaicurus ainda insiste. O chute em cima da linha. Agora sim. Gol de Mato Grosso do Sul, empata o jogo. O nome dele é Lucas, tem o número 7 estampado na camisa.
insistiu, até que Lucas chegou por ali. E a bola já tinha sido defendida duas vezes, Lucas. Caiu para fazer o gol de empate do Guaicurus agora aqui na Nicolau Alayon. Lucas, pé esquerdo, bola no fundo do gol agora. O Vasco tem um e o Guaicurus empatou e também tem um. O Guaicurus já poderia ter empatado antes, você mesmo narrou muito bem, né, Machado? Demorou para definir. Ainda teve ali mais um sofrimento, uma angústia para os torcedores do Guaicurus e também do Vasco da Gama, né? O zagueirão do Vasco da Gama salvou ali em cima da linha, mas na sobra de bola o menino Lucas, menino de 1997, aí 18 para 19 anos, deixou tudo igual no placar, Vasco 1, Guaicurus 1. A gente já havia dito, né, o Guaicurus é uma equipe que vem disputando, é o quarto ano seguido que vem disputando Copa São Paulo, é uma equipe que vai ficando um clube durante as disputas, vai ficando calejado para essa forma de competição, né? E aí traz muitas dificuldades para o time do Vasco da Gama, tanto é que o Lucas deixa tudo igual. Menino Lucas, 19 anos, 1-1. É, o que acontece muito, Paulo, às vezes, é que o time chega, é um catado, né? Jogadores, ó, juntam, vamos. Então vai, o empresário quer levar alguns e acaba formando um time para mostrar um jogador. O outro, o Guaicurus não, parece que é um time que já vem disputando campeonato. É um clube já experimentado. Né? Parece que os jogadores já se conhecem, muito bom. Bacana, Guaicurus, parabéns, pessoal de Campo Grande. Independente do resultado final. Mas o jogo aqui pro Alexandre. Calma! Vem a jogada, sentiu ali o nove do Guaicurus. Vai pro chão também o Marcelo. É cãibra. Cãibra aqui, machucado ali. Estica aí, menino. Estica aí que dói. 13 minutos, segundo tempo de jogo. Você acompanhando o Vasco da Gama do Rio de Janeiro e Guaicurus de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Machado? Diga. E agora cartão amarelo pro Lucas, do Guaicurus, que acabou de marcar o gol pela falta que ele fez no jogador do Vasco. Só vamos lembrar que vocês estavam falando um pouquinho do time do Guaicurus. Hoje os meninos estão sendo observados por dois olheiros, aí, dois representantes do time marítimo de Portugal, que tem parceria com o Guaicurus. Então os dois estão assistindo, vão passar aqui a copinha acompanhando o time. Então essa parceria permite que os jogadores do Guaicurus de Campo Grande vão, que eles possam ir até Portugal e que os de Portugal também possam vir para cá. Na copinha não deu para vir ninguém de Portugal porque a inscrição era muito rápida, mas no estadual eles esperam ganhar reforços e também assim que acabar a copinha eles esperam poder mandar os destaques também para jogar em Portugal. Na parceria até visual, muitos telespectadores mandando no Twitter, Machado, dizendo como é parecido esse uniforme do Guaicurus com o uniforme do Marítimo de Portugal. E a parceria aí dita pela Elaine Trevisan, né? Que é a da equipe portuguesa com o Guaicurus, Mato Grosso do Sul. Aí o pessoal de olho na Rede Vida, né? Hashtag copinha na Rede Vida. É bom demais preencher os domingos sem Brasileirão. E eu vi lá um dos hashtags, é hashtag Fica Nenê 2016. É, o Nenê que joga, tá jogando muita bola, hein? Nos jogos aí amistosos que tem aí no final de ano, ele gastou o seu futebol, o Nenê. Jogou bem o brasileiro também, chegou um pouco tarde, a verdade, para a equipe do Vasco da Gama. Mas é bom jogador sim, o Nenê. Aquele Nenê que saiu do Palmeiras em 2002, se não me engano. Brigou no PSG e agora no Vasco da Gama, futebol brasileiro, bastante times aí fazendo um leilão pelo Nenê. Um bom jogador. Ligado na Rede Vida também, hashtag Copinha é na Rede Vida. O Passarini, palmeirense de São José do Rio Preto, ligado ao vivo. É do Corpo de Bombeiros, ele disse, o árbitro não passa ordem policial não, ele solicita. É, tá certo, tá. O Passarini do Corpo de Bombeiros de São José do Rio Preto. Tá certo. É a força de expressão, né, Passarini? Ele solicita. É uma solicitação que acaba virando uma ordem muitas vezes, né, Passarinho? Tá certo, obrigado pela audiência, o pessoal tá ligado, hein? Tá ligado ao vivo aqui na Rede Vida. Obrigado pela audiência e também pelo apoio, né? Pela ajuda aí do telespectador, por que não? Claro. Olha só a jogada
dentro da área. Ali o chute, olha a sobra de bola, o chute mais uma vez, só que foi desviado na zaga do Vasco da Gama, hein? Vasco da Gama. Trabalha o Guaicurus com o Marcelo. Vem a jogada aqui com o Matheus. Matheus não tocou bem, não. O Vasco se recuperou. Douglas. Tentou cair por ali. O Paulo Vitor. Entrou há pouco. Cadê o Paulo Vitor? Paulo Vitor, o Douglas, tem mais um que tem o cabelo tudo igual aí. Agora tem uma questão tática, que com a saída do Daniel Gonçalves, o Iago Índio, né, tá observando, agora atua, tem que cobrir ali a quarta zaga, né? Só que o Iago Índio é um jogador de aproximação, né, a gente havia destacado até no primeiro tempo, o Jussa, o próprio Thiago Índio, são jogadores que chegam mais próximos à área. Agora com essa nova postura tática fica mais difícil pro Iago Índio. Ali o chute direto nas mãos do goleiro. Manter, né, esse sistema tático, que agora como quarto zagueiro vai ficar mais preso atrás. Aí vai depender muito a criação do Vasco do Paulo Vitor, que entrou no lugar do Daniel Gonçalves e é um jogador mais de frente. Ali a chegada. É, mas depois que o Daniel saiu, o Guaicurus fez o gol e tá chegando mais tranquilamente pra zaga, né? Eu acho que é hora do Rodinei, né, dar uma mexida aí no principalmente na zaga da equipe do Vasco da Gama, que sentiu com a saída do bom zagueiro Daniel Gonçalves. E é zagueiro de origem, né? Você tem que ver que agora o Iago Índio é um volante improvisado, né? E o Daniel Gonçalves é aquele biotipo de zagueiro, alto, forte, é um zagueiro de origem. E realmente faz falta, né? Um quarto zagueiro ali, principalmente nessas bolas aéreas, e até porque o Alexandro, o próprio Juninho, os jogadores do Guaicurus são altos, são fortes, o Alexandre ele protege bem. Leva bastante burdoada também. É normal, ele busca ali. Atacante apanha pra caramba. Não, e o jogo dele, né? É um jogo de proteção ali, de fazer o pivô. É natural que o pessoal chegue mais firme mesmo no Alexandre, né? E justamente a ausência de um zagueiro ali, no caso, como o Daniel Gonçalves, pode fazer falta, sim. É, o velho pegou um pouquinho mais duro ali, o Douglas, né? Levantou um pouquinho demais. E acabou fazendo a falta. Tem mudança lá. É, o Rodinei. Machado? Diga. É, o Rodinei escutou aí a narração e os comentários. E ele fez uma alteração. Saiu camisa 10, o Consendei, para a entrada do camisa 16, o Ícaro. Ele trocou um volante por outro volante. É, talvez vai afastar alguém um pouco mais. Bom, vamos ver como fica o desenho tático do Vasco. Pessoal que gosta de tática. Trabalhando lá o Jussa. Tentou girar por ali, conseguiu o Paulo Vitor. Interessante, né? A Elaine trouxe direitinho. O Cozendei, ele é volante de origem. Mas nessa partida aí, como há muitos volantes ali no meio de campo do Vasco, de origem, né? Iago Índio, o próprio número 7 também, o Jussa, vai ter alteração no Guaicurus, né? Isso, agora vai sair o Alexandro, camisa 9, que estava sentindo, para a entrada do camisa 13, Jefflin. Jefflin vai para o jogo, então. Então, como o Vasco, muitos volantes ali no meio de campo, o Cozendei, a gente viu o Cozendei taticamente hoje mais como meia, né, Machado? Muitas vezes o Cozendei até tentou ali criar jogadas, inversão de lado de bola, hora na direita, hora na esquerda, né? E agora entrando o Ícaro, que também é um volante de origem, mas vamos ver aí a postura do Ícaro, número 16, provavelmente vai ter que encostar mais os jogadores de frente ali, né? Pá! Houve uma disputa de bola um pouco mais intensa e depois o Paulo Vitor acabou perdendo a cabeça e deixou ali um coice, vai, vamos dizer assim. Olha só, ele cai, Paulo, sofreu a falta, tá certo. Aí depois ele tenta levantar os pés para pegar o número 13 ali do Guaicurus. Aquela câmera não deu para perceber. O Paulo Vitor não gostou da chegada do zagueiro, do marcador, né? Porque com os dois braços ali, acabou pegando o peito, no rosto do Paulo Vitor. Vamos rever? Ah, quer ver? Ele não gostou dessa ação aí do zagueiro, né? Mas também isso não dá
isso não dá opção para ele revidar, né? Pois é. Complicado. Ele acabou tomando o cartão amarelo. Mas também a chegada foi forte do menino do Guaicuru, sim. Agora deu para perceber no replay. Trabalhando o Jussa. Bola pelo meio. O giro bom. Achou aqui o Paulo Vitor. Paulo Vitor com a bola dominada. Tem dois em cima dele. Poderia ter tocado ali pro Gabriel, que estava esperando. Ele tentou encarar e fazer a jogada individual. Paulo, vamos entrar em velocidade. Quanto menos fica. Paulo Vitor. O técnico passando informações. Paulo Vitor, só me ouve. A gente está num momento assim. Os caras estão assim fisicamente. Toque e sai no espaço. Você ficar muito com a bola, não vai ser eficiente. Deu para entender, Paulo? É, ele quer que o Paulo Vitor chame menos o corpo a corpo com os zagueiros do Guaicuruz, né? Então tocar rápido, né? Se ele segura a bola, ali os zagueiros vão fechar, os marcadores vão fechar para cima do Paulo Vitor. E o Paulo Vitor vai levar desvantagem. Além de levar desvantagem, ele tomou o amarelo agora, né? Capricha aí, caro! Ali. Foi pro chão, então falta para cima do Paulo. Paulo Vitor. A gente observa, né, o símbolo do Guaicuruz. O Machado até me passou aqui em off, mas verdade mesmo, ele tem até uma semelhança ali com o Marítimo. Está escrito, né? Marítimo. Eita, depois mostrando tem a parceria do Guaicuruz com o clube português. Vai lá, vem o cruzamento do Vasco, vem bola para a área do Ícaro. Rápida no base. Ícaro olhou para a área, fez o cruzamento por baixo, pegou mal na bola o Ícaro. Tenta o contra-ataque a equipe do Guaicuruz. Só que desperdiçado também essa jogada do Guaicuruz. Vale o Vasco então. Na saída de bola, 1-1. Resultado que deixa todo mundo empatado no grupo, hein? Já que o Nacional empatou com o São Raimundo. 0-0 e aqui 1-1. Não é bom para ninguém o empate. Um grupo equilibrado, diga-se de passagem. Opa, perdeu a posse de bola. Vai o Guaicuruz. Vai com a bola o Lucas, autor do gol. Colocou essa bola do outro lado. Olhou. Demorou muito, né, para fazer o passe. Olha só. É, o Ellison não tá bem no jogo. Ele não tá sabendo como distribuir as jogadas. Ele é bom no setor defensivo, mas quando sobe ele fica um pouco perdido. Ele até viu o Lucas, mas ele não confiou nele mesmo. Ele achou que o passe não conseguiria chegar ali no Lucas, que alguém do Vasco iria interceptar a jogada. Faltou confiança ali pro jogador do Guaicuruz, né? Trabalha essa bola à frente, o Vasco recupera. Boa bola do Robinho. Tentativa para o Douglas. Tava voltando ali o Paulo Vitor, mas estava em posição legal. Caio, goleiro. Chega e tira a bola de lá, coloca pela lateral do campo. O jogo vai chegando a 25 minutos de futebol jogados no segundo tempo. Tá aí o Paulo Vitor. Vai para o chão o Paulo Vitor. Tá marcado a saída de bola. Ali o Marcelo conversando com o Bandeira. A bola saiu. Mais uma vez a bola é do Vasco da Gama. Iago, aqui, ó, preenche o centro, Barbosa. Trabalha a posse de bola o Vasco com o Ícaro. Douglas. Base. Tentativa de jogada. Vai chegando no Caio. Não arriscou de ficar com a bola, não. Tá molhada. Calma. Ícaro tentou o giro. A bola acaba chegando ali com o Bruno. Bruno tira de lá. Guaicuruz está com a posse de bola, marcação firme ali do Douglas Luiz. Trabalha também o Lucas Barbosa, esse aí que está com a bola. Com ele compondo a zaga o Richard. Aí o Vasco, troca a bola o Vasco. Aí o Lucas Barbosa, vai para frente, tenta o lançamento, faz o corte o esquerdinha. O jogo é bom, o jogo é corrido, o jogo é disputado e muito bem em campo.
Apesar do campo estar um pouco pesado, como disseram os próprios jogadores, né, no Nicolau Alayon. Está chovendo, a grama parece estar um pouquinho alta. Vai trabalhando. Aí o esquerdinha chega mais uma vez para tirar. O Vasco tem a posse de bola com o Gabriel. Está aí o Gabriel. Encosta essa bola. Vem jogar aqui o Lucas Barbosa. Trabalha também o Iago Índio, esse que está com a bola. Capitão Jussa. Vem o Vasco, Robinho. Bola para o Jussa. Jussa conseguiu passar, a bola ficou, mas ele ainda voltou para buscar o cruzamento. Chega! Chega também o goleiro Caio para ficar com ela. Bola por cima. E ali o camisa 10 na disputa ali, o Juninho. O jogo tá parado. Você confere e fica também daqui a pouco, né? Às 15 horas, 3 da tarde, tem Bahia e Desportivo Aliança ao vivo aqui na Rede Vida, hein? Com transmissão de Luiz Carlos Sobrini. Trabalhando a equipe do Guaicurus, a bola saiu mais uma vez. Tentou girar por ali o Paulo Vitor. Fica com a bola. O Lucas foi ali para buscar, mas o Paulo Vitor saiu. Paulo Vitor no círculo central recebe de volta. Ali o Will tentou girar, ficou sem a bola, mas na recuperação estava o Índio. A abertura de bola para o Jussa. Robinho. Robinho tenta passar por dentro do jogador, consegue. Na primeira, o outro chega ali, o Alisson. O Alisson pega bem aí na lateral direita. Consegue arrancar um lateral para a equipe de Campo Grande. Quando o Robinho pega essa bola e tenta ali o drible, quando chega dois, três marcadores do Guaicurus, ele acaba retardando uma velocidade possível, uma possível velocidade de ataque do Vasco, né? Então o Robinho tem que soltar mais essa bola, tem habilidade. Agora, driblou, gingou o corpo, conseguiu se desvencilhar da marcação de um jogador, já toca, né? Pra não dar... ficar esse ataque mais lento da equipe do Vasco, né? O que pede, inclusive, o treinador. A gente ouve aqui o Rodney Gonçalves. Gira a bola, vira a bola. O que significa isso? Da direita para a esquerda, né? Tocando bola, né? O Robinho pega, olha para baixo e tenta se desvencilhar ali do jogador de qualquer maneira. E aí atrasa demais o ataque do Vasco. A Cruz tem a posse de bola. Tenta o Lucas fazer individual aqui, mas chega antes o zagueiro Lucas. O outro Lucas, o Lucas Barbosa. Olha só o Juninho. Vai pra cima, consegue ficar com ela. Passou bem ali o Juninho. Só que o Lucas Barbosa fez a proteção, mas acabou cedendo escanteio. Escanteio pra equipe do Centro Esportivo Guaicurus de Mato Grosso do Sul, onde a capital é Campo Grande. Vasco 1, Guaicurus também 1. Aí o goleiro vascaíno, o João Pedro. Vai para a cobrança Juninho, camisa 10 da equipe de Mato Grosso do Sul. Olha, de cabeça subiu, mas não pegou muito bem. Marcelo devolveu essa bola, Douglas. Douglas tira, já tenta um lançamento. Deu certo ainda, Paulo Vitor. Passou da marcação, o lançamento é bom. Boa bola aqui para o Gabriel, antes dele veio o Caio e ficou com ela. Mas o contra-ataque quase aconteceu com perfeição. Trabalha a bola, a defesa. O número 3 está ali, o Matheus. Ele tocou na bola o Bruno. Ela tocou por último. Tem um jogador caído, hein? É o Juninho. Diga. Concentra, uma bola, vai lá, mata o jogo. O Juninho vai ser substituído pelo camisa 15, um atacante, o Heitor. Portanto, sai o Juninho para entrar o Heitor com a 15. Ele tá, se esforçou muito no jogo, se esforçou bastante no primeiro. E até aqui no segundo tempo, mas não aguenta mais não. Vai pro jogo. O Heitor com a 15 tá aí.
menino de 18 para 19 anos, o Heitor, entrando no lugar do Juninho aí. Dá mais força de meio de campo à equipe do Guaicuruzo. Aí o Heitor, sua primeira jogada. Já abriu essa bola aí pro Ellison. Principalmente pela parte física, né? O campo molhado. Aí agora, nos últimos 15 minutos de tempo regulamentar, isso aí, fisicamente, é importante a equipe estar bem, né? Fisicamente, pelo menos sentir menos possível, né? O desgaste físico. E essa substituição para ter também essa questão física no meio de campo da equipe do Guaicuruzo. Tem razão. A bola acabou saindo aqui pela lateral. É o menino do Vasco. Este é o Paulo Vitor. A bola saindo mais uma vez. Lateral, bola, vamos ver pra quem. A briga ali. Diga. Opa. Agora o Vasco vai para a sua última alteração, a terceira. Mas aí o camisa 5, o Iago Índio. Sim. Que é um volante para a entrada de outro volante, o camisa 15, o João Vitor. Vai o João Vitor pro jogo, hein? Iago Índio não estava mal na partida, não, Paulo. Pelo menos as jogadas que eu vi ele realizar, estava tranquilo. Aí o Lucas. É, mas olha como é espigado, é mais alto o João Vitor, né? Vai dar uma força aí também na bola aérea, né? É questão física, né? Faltando aí menos de 15 minutos pro Pérez. Olha só, roubada de bola, tentou colocar o Paulo Vitor. O goleiro caiu e com os pés fez a defesa, hein? Perde a chance de ficar na frente do placar o Vasco. Roubou a bola na entrada da grande área, olha só. Tirou do zagueiro. É, e com o pé direito mostrou pro goleiro onde ele ia colocar a bola. Muito bem o Caio, hein? No reflexo. Bom lance, boa intervenção desse goleiro paranaense aí de 20 anos, 19 para 20 anos, o Caio. E o Vasco tenta aí fazer o gol da vitória, mas não consegue dessa vez. O Vasco vai forçar. Vem aqui o Douglas Luiz, acabou sofrendo a falta. O juiz disse que não, mas houve sim. O jogador puxou por cima. Ficou visível. Paulo Vitor, você lá, Paulo Vitor. Douglas. O jogo tá parado. Cobrança de lateral da equipe do Guaicuruzo. Acaba sobrando aqui pro Vasco. Tem um menino que acabou de entrar, o João. João Vitor. Tá no campo de ataque, João Vitor. Tentou o cruzamento, fica com a lateral. Tá caído o jogador do Guaicuruzo, o esquerdinha tá sentindo. Rodrigo! Na câimbra. Olha aí, questão física que a gente havia alertado, Machado. Pois é. Essa hora as pernas pesam mesmo, a gente vem acompanhando os jogos da Copinha. E muitos jogadores têm esse problema, né? Acabam sentindo dores, cãibra. E a parte física pega mesmo nesses minutos finais. Tá sentindo aí, tá sendo atendido. Jogador do Guaicuruzo. Saindo de maca, o esquerdinha. É, tem mais uma mudança para fazer o Luiz Carlos Mendes. O técnico que não está aí, tá no vestiário. Quem tem que resolver é o auxiliar dele. Que assumiu o time aí. Saiu o esquerdinho. Saiu o Vasco. Ninguém desiste. 1 a 1. Vamos chegando a 35, 10 minutos para acabar. Vai o Vasco. Tentou colocar essa bola ali. Pelo meio, conseguiu. Tá aí o Jussa. Jussa faz o lançamento longo pelo lado direito. A zaga do Guaicuruzo de cabeça consegue afastar aquela bola. João Vitor. Olha o chute. Tira de lado, o jeito que dá. Olha o goleirão. Fica com ela. João Pedro. Jogando com os pés, João Pedro.
Fez um passe ali pro Justo, um pouquinho na fogueira, mas deu certo. Isso rola pro lado direito na chegada do Lucas. Esse é o Paulo. Paulo Vitor. É falta, é falta. Ele foi empurrado. Não anotou. Vem o jogador do Guaicurus. Lucas. Por baixo faz o corte ali o Gabriel do Vasco. Lateral bola para a equipe do Mato Grosso do Sul. Demora um pouquinho para a cobrança. É o Jefflin que entrou há pouco. Aí o toque para o Jefflin. Jefflin tenta fazer uma jogada de efeito ali e acaba perdendo a posse de bola. Vai com ela Paulo Vitor. Acaba fazendo a falta para matar o ataque. O número 4, João. Vai tomar cartão João, né? Espera. O Paulo Vitor saiu com uma jogada. E acaba sofrendo ali a falta do João. Número 4. O jogo segue aos 36, quase 37 minutos. Machado. Duas informações, Elaine. Quem vai entrar, quem vai sair, se o João tomou cartão. Diga. Calma! O cartão amarelo correu por camisa 4, o João do Guaicurus, e não deu mais para o Esquerdinha. O Matheus Esquerdinha saiu, camisa 6, para a entrada do atacante, camisa 19, Lucas Alves. Lucas Alves vai pro jogo. É, mas alguém ou o próprio Lucas tem que fechar ali, fazer a do Esquerdinha, porque é por ali que o técnico do Vasco tá apostando o escape ofensivo, né? A saída ofensiva com o Paulo Vitor. Paulo Vitor é um jogador de velocidade, tem habilidade, tá bem aberto ali pela direita de ataque do Vasco, esquerda de defesa do Guaicurus. Não dá para tirar o Esquerdinha e deixar sem ninguém naquela posição, né? Olha a chegada do Paulo Vitor. Por baixo ali. Esquiou o Lucas Alves e acabou colocando a bola para fora. Depois foi o Paulo Vitor pro chão também, mas já tinha tocado na bola, não foi falta. Vai, tocou por último no Paulo Vitor, então por isso deu o tiro de meta. É só concentrar, Paulo, não tem problema, vamos lá. Parece que foi o que deu o árbitro. Fiquei na dúvida agora. Confesso. Trabalha a posse de bola ali na cobrança do tiro de meta, o goleiro Caio. A reclamação dos dois lados, o jogo é tenso. É difícil de apitar um jogo desse. Jogo de 1-1, indefinido ainda. Vai Cruz dar o sangue aqui para não tomar o gol e o Vasco vai tentando a todo momento. É o Douglas. Bola para trás. Trabalha com ele o Lucas Barbosa, tá aí o Lucas. Vem também jogar o João Vitor. Bola pra área. O Marcelo tenta tirar essa, Marcelo levantou demais o pé. Foi mais um de câmera aí. Aí complica, tá caído. Aí não dá pra saber se o jogador tá mesmo com câmera, né? Paulo Júnior tá chegando no final, 1-1, vamos segurar. Não dá pra saber também, não tem como. Não parece que tá com dor mesmo. É o Marcelo, número 18 do Guaicurus. É, não dá pra dar diagnóstico. É, levantou demais o pé e sentiu. O João pegou, procurou, você estava lá dentro. É, mas não foi na dividida não, né? Não, não. Sentiu é a parte muscular mesmo. Isso, um toque ali, né? E é mesmo, pé esquerdo, né? Perna esquerda, tá doendo sim. Saiu de maca ali o Marcelo. Agora não pode mudar mais. Vem o Vasco. No canto. Aí o desvio, escanteio para a equipe do Vasco da Gama. No finalzinho do jogo, 39, quase 40 minutos de jogo, 5 minutos para acabar. O Vasco vai tentando o gol, que pode dar a vitória ao Vasco, hein? A cobrança do escanteio, bola para a área, a bola retorna aqui ao número 15, o João Vitor. João Vitor tenta sair para jogar, segurou um pouco demais a posse de bola, acabou perdendo para a equipe do Guaicurus. Jogo parado, tem falta anotada, tem cartão na mão o árbitro. Jogou firme ali, diz ele na saída de bola, acabou fazendo a falta para cima do menino do Mato Grosso do Sul e o cartão amarelo foi mostrado para quem, Elaine?
Gabriel Buricio, camisa 2 do Vasco. Gabriel tomou cartão amarelo, camisa 2. Marcelo está de volta. Número 18 do Guaicurus. Bola. Tentativa lá de inversão de jogo. O Vasco tem pressa. O Vasco cobra rapidamente a lateral. A bola está lá do outro lado, meu querido. Vamos lá. O Vasco aqui do lado direito. Tentando o ataque. Vem a equipe do Guaicurus. Tentativa de lançamento. O goleiro está lá no lugar dele. João Pedro. Vamos no campo! O Vasco. Da bola o Vasco. João Vitor. Ele passe. Paulo Vitor. Tentou dançar aí com a bola. Acabou ganhando ali o arremesso. Não, não é pra ele. É pro outro. Ele reclama muito. Tá ali o Marcelo que voltou a campo. E ali parece que sofreu uma agressão. Não vi. Realmente está no chão o Lucas Alves. O jogo está parado, o jogo está tenso nesses últimos minutos. É um jogo que o árbitro tem que ter muito nervos no lugar para arbitrar, hein? Tá difícil. Foi pro chão 19 por ali, o Lucas Alves. É lamentável, né? Atitudes assim, faltando aí pouco menos de 5 minutos para o término da partida. Não é dessa forma que Guaicurus, jogadores do Guaicurus, nem jogadores do Vasco, vão construir um placar, construir uma vitória. Não é dessa forma, não. Claro que não. O Lucas Alves vai pro chão, marcou a falta frontal, hein? Jogadores do Vasco se desesperam. Desesperam os jogadores do Vasco. Trabalhando ali na cobrança da bola parada, a equipe do Guaicurus. Eles conversam um pouco. Um vai, o outro volta. Eles entre eles mesmos ficam ali discutindo. O Bruno vai pra cobrança. Ou o Matheus, hein? Acréscimo de 4 minutos, hein? Vamos a 49. Tá aí o tiro, bola direto nas mãos do goleiro João Pedro, que já mandou lá pra frente. De cabeça ali, consegue o Guaicurus afastar essa aí, vai pro campo de ataque. A tentativa de longe não vai chegar, muito longe. Tá aí o Lucas Alves, tenta ficar com a posse de bola, consegue. No meio de dois jogadores, passou, tem habilidade, conseguiu fazer o passe. Lateral direita, demora um pouquinho. Acabamos. Sendo marcado, aí o cruzamento vai para a área nas mãos do goleiro João Pedro. Já sai jogando o João Pedro, vem o Vasco. O Vasco tem a posse de bola, tem a marcação em cima. Aí o passe é feito, saiu ali, falta, falta para cima do Robinho. Falta para cima do Robinho, aos 44 minutos de futebol no segundo tempo. O Heitor chegou, fez essa falta feia para cima do Robinho, né? Não tinha necessidade nenhuma de entrar desse jeito. Mais uma prática aí, pra mim, condenável, né? Dos jogadores em campo, né? Porque tem que chegar dessa forma, daria pra diminuir a marcação ali. E o jogo fica, nesses últimos minutos, em um contorno diferente, né? Tem razão. Daí pra bola, número 15, da equipe do Vasco da Gama, o João Vitor. Ele quem vai colocar essa bola na área. Não chegou. Faz o corte a equipe do Guaicurus. Volta ali pro João Vitor. Demorou um pouquinho para tocar. Quando tocou, quis se livrar da bola, na verdade. 45 minutos. Batemos no tempo regulamentar. O árbitro tinha mostrado 4, né? Tá caído ali, tá sentindo o João Vitor. Tem um tempo para o atendimento para o jogador do Vasco da Gama. Agora
Opa! Opa, é 4 mesmo, é 4 mesmo. Ele colocou de um lado só. Mas tá valendo 4 minutos de acréscimo. O João Vitor já foi atendido, já tá à beira ali pedindo pra voltar. O Guaicurus vai arrancando um empate contra o Vasco da Gama. Ou, se você preferir, o Vasco da Gama vai arrancando um empate com o Guaicurus, 1-1. É a jogada do Vasco. A tentativa ali e o corte feito mais uma vez. A bola saiu, lateral para a equipe do Vasco. Gabriel é quem vai. Fez a cobrança. Tentou ali. É a tirada de bola. O jogo caindo sempre aqui para o lado direito de ataque do Vasco, hein? Mais uma vez a cobrança do manual. 46 minutos. Vem a jogada. Ficou ali o Douglas. Tentou levar para a linha de fundo. Cruzamento nas mãos do goleiro Caio, que fica com ela. Faz ali uma graça, porque já tem outro jogador do Guaicurus. E se não devolve, é do técnico do Vasco. Porque o que acontece? O goleiro do Guaicurus colocou para a linha lateral para ele ser atendido. O técnico do Vasco entende que é uma tática cera ali. Você cair, não é nem cera. Pelo que a gente está vendo, os jogadores, é o mesmo jogador, o 18 Marcelo, está sentindo dores, né? Mas é aquela tática, fica aí no cai, fica no chão, e aí vai paralisando, vai trancando o jogo. Vai trancando o jogo. E aí o técnico do Vasco falou, não vai devolver. Porque o goleiro do Guaicurus colocou para a linha lateral, né? A posse de bola, vamos aproveitar essa posse de bola. Entendi. É. Olha lá o Vasco, não devolveu mesmo. Vem pro jogo, vem pro jogo o Jussa. Aí o Jussa. Vem bola, Ícaro. Boa bola. Chegada. Robinho invadiu, encarou, cruzou. Olha a bola passando. Tira de lá o Jefflin. Tira de lá mais uma tentativa do Vasco de marcar o gol. Richard, Ícaro. Ali pelo meio, sofre a falta, o jogo tá parado outra vez. 47, quase 48 minutos, segundo tempo de jogo, ao vivo aqui pra você. Lembrando que logo mais às 15 horas, 3 da tarde, tem Bahia e Desportivo Aliança. Ao vivo, Bahia, na tela da Rede Vida, hein? O tricolor de aço. Vem pro jogo Vasco, a cobrança na área. Tira a zaga do Guaicurus. Esse grupo vai ficando embolado. Todo mundo com um ponto. Nacional Atlético, São Raimundo de Roraima, Vasco da Gama e Guaicurus. Apita Rodrigo Pires de Oliveira. Acaba o jogo aqui no Nicolau Alayon. Não temos tempo aí. Não sei. Não temos tempo. Elaine, tem rapidamente.